Galera, hoje chegou essa caixinha dos Correios aqui pra gente. Eu quero estar abrindo juntamente com vocês pra gente poder saber o que que é, beleza? Vamos abrir? Olha que bacana, galera. Olha o que que chegou pra gente. Olha que legal, galera. São as cordas Hernibal. E quem enviou essas cordas pra gente foi as Cordas Club, galera. Então eu quero agradecer aí a galera das Cordas Club pelo apoio. Muito obrigado nessa nova parceria que a gente tá fazendo. E é isso aí, galera. Vocês que não conhecem as Cordas Club, né? Eles estão aqui no Instagram, acho que tá no Facebook também. Então sigam eles nas redes sociais. Muito obrigado a todos vocês que acompanham o meu trabalho. Deus abençoe a galera das Cordas Club. E é isso aí. Nunca desista dos seus sonhos. Um abraço, galera. Tchau, tchau. Valeu.